A gente, desde o início, sabia que, desde o início da pandemia, que eu digo, né, desde o nosso retorno e desde que o calendário foi realmente confirmado, a gente sabia que ia ser uma temporada muito difícil. E por mais que a gente tenha tido alguns dias de treinamento nesse nosso retorno aos treinos, é algo inusitado que ainda não tinha acontecido no futebol, porque é diferente de uma pré-temporada, onde esses jogadores têm 30 dias de descanso e retornam, ou seja, tem um período de descondicionamento muito menor. E a gente encontrou os jogadores depois de três meses de natividade para que a gente fizesse esse trabalho e para que suportassem essa maratona de jogos é, com períodos muito curtos. A gente sabe que isso não só diminui o tempo de treinamento e a recuperação e a prevenção de lesão, é um trabalho não só aqui do departamento médico, da fisiologia, da fisioterapia, é também da preparação física, porque quanto melhor preparado tiver esse jogador, melhor ele vai conseguir recuperar de um jogo ou de outro, menos chance de lesão. Então, a gente não teve a preparação, não só nós como os outros clubes, e a gente sabia dessa maratona. Por isso que a gente tem esse cuidado com o controle de carga desde o início, sabendo que iam ter momentos chaves cruciais é, em algumas semanas, como essa, que a gente fez quatro jogos durante uma semana, é uma semana completamente atípica. A gente jogou, por exemplo, 48 horas após um jogo onde sabidamente, cientificamente. É, o maior da dor muscular tardia da fadiga é em 48 horas e não 24. Então a gente colocou jogadores é, no pior da fadiga 48 horas depois para jogar. E, consequentemente, a gente tem feito o processo de recovery no próprio estádio após o jogo, nas viagens, tudo que a gente tem à mão para tentar fazer essa recuperação. A gente tem feito mesmo sabendo que não é o ideal, porque o tempo é curto e é importante ressaltar isso, como eu falei no início, que a falta de preparação física, a falta de tempo de treinamento. Se eu joguei na terça-feira, por exemplo, segunda-feira é um treino que a carga tem que ser mais baixo. Na quarta-feira eu estou fazendo a recuperação do jogo de terça para na quinta-feira jogar e na sexta fazer a recuperação de quinta. E isso que o público tem que entender, vocês entenderem, ou seja, eu não tive dia nenhum que eu pudesse treinar é, esses meus jogadores. Então, consequentemente, você vindo numa maratona nessa de jogos, você tem um desgaste maior, um tempo muito curto para recuperar e isso pode não só aumentar o nível de lesão como piorar a performance dos atletas porque eles entram já com um nível de fadiga um pouco maior do que o habitual, né? Então esse trabalho vem sendo feito com a preparação física, com a fisiologia, com a nutrição, com o departamento médico, a fisioterapia, para a gente tentar atenuar, individualizar, entender como funciona cada atleta? Que tem uns que tem uma recuperação em 48 horas, tem atletas que precisam de 72 horas para recuperar. Então isso é importante para as pessoas entenderem, talvez às vezes algumas escolhas, porque cada um reage individualmente de uma maneira. E a gente tentar dentre essas todas as informações ver quem está melhor sempre para o próximo jogo, para a gente tentar fazer o que a gente vem fazendo. Um exemplo disso foi o que aconteceu nesse último jogo, por exemplo do jogador Pedro. E por mais que o jogador estivesse se sentindo bem, o que é ótimo, e ele queria jogar o tempo todo, então isso mostra um brio para a gente. Então, assim, é uma atitude que a gente fica feliz. Mas a gente sabia que ele vem vindo de uma sequência de jogos, ele vem mostrando sinais bioquímicos, imagens termográficas, enfim, onde a gente sabe que existe um risco, não uma certeza. Então, a gente administra isso e, na verdade, conversado com ele antes. Eu mesmo conversei com o Domi, que eu acho que ele poderia jogar, mas não é 100% do tempo, porque a gente tem que pensar não só nesse jogo, como a gente conversou, por mais que tenha sido muito intenso, mas sim na temporada inteira que a gente tá só começando, né? Como, por exemplo, o Gerson é um jogador, é um atleta que ele não teve nesse surto de COVID. Então os outros jogadores tiveram Covid, é, tiveram um tempo parado, não tiveram alguns jogos, e o Gerson vem jogando todos esses jogos. E como a gente falou, com pouco tempo de recuperação, com pouquíssimo tempo de treinamento para se condicionar, e é óbvio que isso acaba é, dificultando. E a gente tem que entender que uma coisa é você estar apto a jogar. Outra coisa é você conseguir o melhor da tua performance. É você conseguir chegar na tua velocidade máxima. É você conseguir chegar na tua distância total percorrida. É você conseguir jogar em alta intensidade como hoje o futebol exige. Isso que às vezes as pessoas não entendem. Então, de estar apto a jogar mas em alguns momentos não consegue dar o seu melhor, então tudo isso é o que a gente discute com o e com o treinador e ele faz as escolhas dele, se esse jogador, talvez não estando 100%, consiga ajudar por um período, em algum momento, enfim. E é isso que a gente vai fazendo esse gerenciamento. É importante a gente entender que a gente não está falando de quatro jogos é, em uma semana. A gente está falando de mais de sete jogos em 20 dias. A gente está falando de uma viagem internacional com mais de seis horas de voo, com um fuso horário, o que gera jet lag, com Covid, com atletas contaminados, infectados, que apresentaram a doença, é, com profissionais que estavam na seleção, consequentemente voltaram com lesão. Então, acho que assim, não é só a questão de quatro jogos em sete dias. Eu acho que é uma maratona muito maior que a gente sabia. E, diante de tudo isso, quando a gente vê o nosso percentual de aproveitamento, de, nos últimos 15 pontos, a gente ter pontuado 13 pontos, é, eu, particularmente, eu acho que a gente teve sucesso nessa estratégia. Eu acho que, óbvio, que a gente sempre busca o 100%, e a gente vai sempre buscar. Não tem a menor dúvida que a gente vai tentar entender que o que, que a gente poderia ter feito ou não para não deixar perder esses dois pontos, mas eu considero que, diante de todo esse cenário, é, a estratégia tem sido bem sucedida, os fatos estão aí é, mostrando para a gente, e a gente não conseguiria se não tivesse esse entendimento, essa comunicação do Dome com o Departamento Médico, com as outras áreas, com a comissão, e eu acho que é isso que permite o bom andamento. Eu converso constantemente com o Dome, e desde que ele chegou aqui ele disse que um dos departamentos que ele sempre achou mais importante nos clubes de futebol é o departamento médico, exatamente para que tenha é, essa comunicação. Isso tem sido muito bom para a gente e, óbvio, que a minha função aqui é fornecer informações. É, para o treinador, para que facilitem a tomada de decisão dele. A tomada de decisão é sempre do treinador, vai ser sempre do Domi. É, a gente confia nele 100%, como ele confia na gente. Então, a gente troca esse tipo de informação para que ele tenha o um máximo de informação e ajude a ele na tomada de decisão, deixando bem claro que a decisão, a última decisão, é sempre do treinador é e do Domi. E a gente tem tido sempre essas conversas, tem sido muito bom, ele sempre, desde o início, o me deixou claro da importância disso, da comunicação, de toda essa informação, de todo esse controle que a gente faz aqui, para que dentro do planejamento dele, da ideia dele, ele consiga optar e fazer as melhores escolhas. Isso tem acontecido de uma maneira muito boa, agradecer também pessoalmente ao Dome, todos da comissão dele, que tem facilitado esse processo. aí. Hoje o clube, eu quero agradecer aqui publicamente, né, é, a nossa diretoria, o nosso presidente, que não poupou nenhum esforço é, na manutenção na saúde dos nossos atletas e de continuar os investimentos que vêm feitos no que a gente tem de melhor dentro do possível aqui no Clube de Regatas do Flamengo. Então eu acho que isso vem desse pensamento primeiro da diretoria, vem estruturando o clube. Hoje o Clube do Flamengo eu falo com orgulho é, e com felicidade tem uma das melhores estruturas do Brasil, não tenho a menor dúvida, isso ajuda muito. Mas, eu acho que muito mais importante do que isso também é o material humano, que não adianta eu ter uma Ferrari e não saber pilotar, eu não vou conseguir tirar o máximo que eu posso. Então, eu acho que essa integração é, das pessoas que trabalham aqui, dos profissionais envolvidos, junto com as comissões técnicas que, porventura, tenham chegado no Flamengo, é, e esse flow de ideias, de informações, de comunicação junto à estrutura física óbvio que hoje no Flamengo não falta nada é, não só para nós profissionais do departamento médico da fisiologia da fisioterapia da preparação física como para os atletas. Então eu acho que é o conjunto de tudo é, eu acho que não adianta eu ter bons profissionais sem estrutura como não adianta ter uma estrutura ruim é uma estrutura muito boa, com profissionais que não tenham habilidade, que a gente não vai conseguir esse resultado. Então, acho que o bom resultado se deve a esses dois fatores.